nosso representante do Sul aqui, ó. Eu vou investir os 9 esse ano ainda. Eu convido 20 para vir 3. Não, esquenta não. Estou muito satisfeito da sua visita aqui. Muito mesmo, verdade. Obrigado, obrigado. Ok? Depois de esperar que tomar, eu voltei para visitar vocês aí. Vamos lá comer, vamos lá comer. Vamos. Também não. Também não. Olha lá.